E no vídeo de hoje, Valentina vai conhecer os segredos secretos do novo local do Avatar World, vamos rir muito zoando os novos personagens e você ainda vai descobrir que bicho estranho Valentina acha que eu tenho no meu pé. Tudo isso e muito mais depois da vinheta. Olá, Valentins! Tudo bem com vocês? Eu sou Valentina Inguzani. E eu sou a VG Mames. E hoje nós vamos jogar Avatar World! E, Valentins, hoje eu vou mostrar pra vocês e também pra Valentina, que ainda não viu. Valentina, você ainda não viu? Eu ainda não vi. Meu Deus, a nova atualização que é essa praça aqui, muito legal. Eu adorei essa pracinha. Olha, mas primeiro a gente tem que estar na praça, né? Ah, meu Deus, é, tá passando com a minha sorvete. Vamos chegar. Gente, a gente ainda tá com roupa de Páscoa. Valentina, olha a sua roupa. E vocês aproveitaram bem a Páscoa de vocês? Comeram bastante chocolate? Porque assim, eu comi bastante chocolate. Não fale em chocolate, que me dá até eu fico até arrepiada. Meu Deus do céu, como eu comi. Valentina, olha, deixa eu te mostrar. Olha só, Valentina, que roupinha tchutchuca que a gente tá usando. Muito bonitinha, muito bonitinha. Ai, eu adorei, gente. Isso aqui, esse aqui é o sapatinho lá do, né, da caça aos ovos, que você não fez comigo, Valentina. Mas, né, eu vou te mostrar como é que é. Bom, aqui sabe que em breve a gente vai poder pegar um ônibus ou um ônibus escolar, né? É. Um ônibus comum, assim, né? Ou será o metrô? Será que é o metrô que vai lá pra estação? Talvez. Eu acho que é o metrô que vai pra estação. Bom, deixa eu te mostrar aqui, Valentina. Primeiro que a gente consegue ficar andandinho, né? Olha só, gente. E correr também. É, correr... Ai, meu Deus, eu perdi o caminho. Ai, mas olha o pé, gente! O pé bugado. Como é que eu tô correndo assim, gente? Na pontinha do pé, gente. Eu vou quebrar minha unha. Bom, deixa eu voltar aqui. Ai, gente, olha isso. Misericórdia. Que jeito estranho de correr. Ai, meu Deus. Da outra vez, a moça entrou dentro do caminhão. Ah, é verdade. Jesus. Valentina, olha só. Vem comigo. Olha só. Aqui tem essa menina, olha. Que ela superando aqui, largando o menino que fica segurando nela. Meu Deus do céu. Esse moleque tá com a boquinha assim. Meu Deus, eu vou cair! Ai, gente, olha que roupinha bonitinha! Ai, meu Deus, o caminhão não solta! Gente, olha que bonitinho esse croczinho dele verde! É muito bonitinho! Bonitinho, né? Mas a mãe não tá ligando pra ele, não! Ah, o garoto tá segurando a boquinha assim, oh, meu Deus, eu vou cair! Tá bom, minha filha, segura seu filho! Ela não quer. Gente, ela não quer mais segurar o filho! Meu Deus, ela bugou. E agora? Bugou! Fica parada, minha filha. Ai, fica assim. Ai, meu Deus, eu peguei a criança. Ai, meu Deus, daqui a pouco vão dizer que eu roubei a criança. Isso. Parou. Vamos ficar aqui. Parou. Graças a Deus. Meu Deus. Tá ficando preocupada. Não, vem cá. Cadê eu? Gente, cadê você? Ali, vamos embora. Ai, meu Deus, eu não consigo me pegar. Terceira, três vezes, não consigo pegar o boneco. Mas olha só. Primeiro que você sabe que aqui é a porta, né, das casas, né? Sei. Essa aqui é aquela casa primeira, que ficou super bonitinha com esse quintalzinho. Olha só, gente, que fofinho, né? Muito. Mas olha só, tem uma coisa errada aqui, você reparou? O quê? Porque esse balancinho aqui não é desse lado da casa. Ai, deixa pra lá, vai. Eu vou começar a ficar falando que é... Que não, tá errado. Certo, sim. Não, tá bom. Tá invertido, tipo assim, essa visão de fora. É, tá no mundo invertido, né? Não. Stranger Things. Mas é porque, ó, que entra. Ó, aqui, vou entrar aqui. Aqui o balancinho. Ó, o balanço tá desse lado, né? Mas... Ó, aqui o portão. Daquele jeito que tá, o balanço tá desse lado aqui. Não tá? Perspectiva. Ah, não, tá bom, vai. Então, vambora. Então, essa aqui é a primeira casa. Às vezes... É tipo assim, tudo que a gente viu é algo pra trás. Isso aqui tá do lado. É questão de olho, de perspectiva. Ah, sim, questão do olho. Bom, aqui tem essas plantinhas muito lindas, muito fofas. Parece até um ovo de Páscoa, né, gente? Aqui usa bonitinho. Muito lindo. Bom, seguindo aqui tem lixeira. E tem aqui a parte pra você botar o cocôzinho do cachorro. Aqui tem uma musiquinha que tá tocando, mas eu gosto de desligar. Aqui tem esse vaso, que bonito. Olha só, gente, que coisa bonita. As flores... Você pode plantar. É, a gente pode plantar. Então são flores de plástico. É. Você sabe que as flores de plástico não morrem, né? É uma música isso. Mas, gente, cadê o regador? Não tem regador aqui. Vou ter que pegar o regador. Ah, é, né? É, gente, pelo amor de Deus, esqueci o regador. Vamos lá pegar o regador. Vamos ver. Regador, cadê o regador? Ah, meu Deus, mas eu também vou ter que pegar a bonequinha. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui o regalo. Ai, segura. Ai, segurei. Vamos Segurou. Lá. E ó, tem animação. Ai, gente, eu caí.
Pronto, já cheguei. Agora vamos lá, né? Olha como é que eu tô andando, gente. Tipo assim, não é nem pesando, gente. Luz, na passarela. É, mas qualquer coisa eu dou um biquinho. Vamos lá, botar as flores lindas. Ó, vamos ver o que vai aparecer. Ah, são essas flores azuis, as clássicas. Mas por que não é rosa, né? Eu queria plantar flores de rosa. Ai, será que é um segredinho de a gente tem que achar? Rosa? É, semente. Não, mas ficou bonito do jeito que tá. Eu gostei. Ficou tudo bem azul. Pena que tem esse rosa aqui no meio. É só tirar. Não. Dá pra tirar. A rosa não sai. Sai sim. A rosa não sai. Sai sim, confia. Não confia sai. Confia na mãe. Sai sim. Não sai a rosa. Eu literalmente... Olha, gente, a rosa sai. Eu vou botar aqui, ó. Vou botar aqui no meu quintal. Acabei de roubar a flor. Você sabe que não pode pegar a flor da praça, né? Totalmente errado. Não pode. Eu vou botar de volta aqui pra ninguém... Ih, gente, não dá mais. Dá pra ficar mão de sorvete. Não, eu vou botar aqui perto aqui das minhas das flores dessa casa que não são minha. Buquê. Não, eu vou botar, plantar mais um pouco aqui. Opa, vambora. Pronto, ficou ótimo. Eu aqui, olha só. Aí, seguindo aqui essa praça linda e maravilhosa, você tem aqui um bebedouro. Que você pode beber água, gente. Olha só, você tem novas animações. E os animais, eles podem que, beber ah, aqui. Susto. O que você já cantou? Eu pensei que os animais eu. E os animais bebem essa água, que é proibida. Os animais não. Lavam a cara não. Na água da praça que é pra beber. Isso aqui não é banheiro, vai lavar roupa, mão, que tá fazendo o quê, gente? Não, tô falando que os animais podem beber aqui, ó, nesse potinho. Põe o mouse. Ah, aqui o mouse. Pra vocês saberem, né, aqui. Não, mas só se tiver o bichinho, né? É, que no caso no arbusto. No arbusto. Aqui se você clica aqui, cai a chuva de limão. Ah, beleza, maravilhoso. Meio limão. Eu acho isso ótimo. Você está andando na rua assim, você pisa no limão. Aqui não cai, não? Não, não vai cair. E aconteceu com uma pessoa da minha antiga escola, só que no caso não era um limão, era uma manga. Nossa! Uma manga enorme, né? Era o pátio da mangueira, né? Era um pátio que tinha uma mangueira. Aí, entendi. Bom, sim. E aqui é o seguinte, né? Essa menina, ela faz suco de limão. Ai, meu Deus, eu vou tentar na mãozinha dela, olha só. Não, para de falar, Jesus. Olha só, vou botar aqui, fez o suquinho. Aí põe na jarra. Na jarra. E aí ela pegou de novo. Vou pegar um copo, aí a gente pega. Oh, meu Deus, tô desperdiçando tanto suco, ver se tá bom. Gente. Vamos tomar. Opa, joga na cara. Olha, tá cheio de açúcar, porque eu nem fiz assim, ó. Ah, pô, eu fiz maior cara de azedo e você falou, tá cheio de açúcar, nem senti. Enquanto senti. Eu tava assim, ó. Ó, aqui tem esse bichinho de pelúcia, que eu acho ele muito lindo, muito fofo. De adoro limão. Que quando a gente joga o bichinho de pelúcia, a gente vê meio que a Mônica, com esse dentinho de Mônica. Ah, é verdade. Né? E vai achar o segredo aqui da sexta? Eu acho que é uma homenagem ao Maurício de Souza. E aqui nós temos dois segredos aqui, muito legais. Ó, tiozinho, você pode ficar aqui do lado, por favor, bebendo água? Pode ficar lavando seu rosto aí, que eu acho que seu rosto tá meio oleoso. Bom, voltando aqui tem dois segredos muito legais. Primeiro que se a gente tirar todos os limões são aqui... São infinitos limões, juro. Não são infinitos limões, não. Na minha vez, foi uns 100 limões, assim, não, que eu tive que tirar. Não precisa... Ah, aqui, ó. Que isso, gente? Meu Deus! Ai, caiu, subiu. Ó, que coisa bonita, que coisa linda. Aí você pega esse ticket super lindo. Ai, esse ticket. Segura o ticket, por favor, obrigada. E aí entrega pra menina. Ai, meu Deus, a menina deu e isso aí transforma aqui. O ticket nisso. Nisso. Eu vou trocar aqui meu... Que é pra você tomar suco, ó. Tem que ter animação. Tem animação, gente. Mas peraí. Olha que bonito, gente. Eu adoro esse estilo de andar, olha. Desfilando, gente. Valentina, você tá lá no tenta negócio. Botar o limão ali. Vou tentar botar o... Fala, limão. A limonada. Limão ali. A limonada. Bem, Valentina, você tá aí sentada esperando que ônibus. Não tem ônibus nenhum, deve que tá interditado. Ai, mãe, desculpa, eu não vi. Você tá parada ali esperando que ônibus. Eu não vi, mãe. Não tem nada ali. Olha só, aqui, deixa eu então clicar aqui. O primeiro eu tô aqui... Nossa senhora! Delicious! Essa limonada é melhor do que a que ela fez, né? Porque ela primeiro falou assim, opa, que bom! Esse aqui tá azedo? Você tá bebendo o vento, né? Não, essa aqui ela soprou. Viu que ela soprou? Não. Mas por que ela quer fazer isso? Ela quer explodir esse boné? Ah, é verdade, ela soprou. Podendo botar a limonada aqui, pra ver se ela toma.
Você quer que eu tome um banho de limonada? Ah. Não, não vai, cara. Ai. Mas onde você tirou isso, gente? Gente, ué, é limonada infinita. Quem nunca vê? Bom, Valentina, olha só, te chamei aqui por outra questão. Porque aqui, olha que lindo. Clicou, caiu, nada. Top. Top. Ah, olha que roupinha linda. Que lindo. Muito, olha só, parece muito com o que eu tô usando. Ó, mesmo corte. Copio. Só mudou a estampa. Põe mas mim, tá muito põe fofa. Mim, põe sim, por isso, por isso que eu trouxe você aqui. Olha que bonitinha. Essa roupinha também é linda, né? E aqui, é claro, que é pra combinar. Apesar de que eu não curti muito esse chapéuzinho, não. Não sei, ficou uma coisa assim meio... É, é aquilo, né? É de graça, presente a gente não reclama. A gente fala que lindo. É definitivamente um chapéu. É definitivamente algo. É um chapéu. É, chapéu. Mas eu acho que você fica mais bonitinho com esse aqui. Eu acho que combinou. Tenta inclusive botar esse aqui em mim e esse aqui em você. Vamos ver se vai ficar melhor. Não, eu não quero vamos esse chapéu. Vamos fingir que eu não tô, não, eu tô você fazer quer algo. Empurrar, você quer me empurrar esse chapéu? Você quer esse não, pra você? Não, vamos fazer um teste. E aí você quer me empurrar esse? Não, um não, teste, esse não, é um não, teste, não, é um teste. Não, prefiro voltar então com a minha orelhinha e você fica com esse. Então tá, top. Não, põe esse aqui então. Ah, mas eu gosto dessa orelhinha caída. Tão combina com essa orelhinha. Combina com o meu chinelo, meu sapatinho bonitinho de gambá. Fofo. Gente, gambá, seu coelhinho! Não, eles falaram assim, ai, de Páscoa aqui, ó, um coelhinho. Gente, isso aqui é claramente um gambá. Que isso? É claramente um gambá tá, pisado. Tá, vou botar aqui, produção. É claramente olha um gambá o que é um gambá. Pisado. Não, isso, um gambá branco. É um gambá branco. Gente, mas nem que você pinte esse gambá. É um gambá, de branco, gente. Ele não vai ficar um é coelhinho. É um gambá branco. Mano, isso gente, não... é um coelhinho de Anobil. É literalmente um gambá. É, assim, gente, é literalmente um gambá. Não, é não é. Um não, gambá. Gente. Tá é de um gambá. O gambá é um bichinho da natureza. Mas não é. É gambá um gambá. Não é esse coelhinho. Tá, então tá bom. Então, olha só. Então, vamos continuar aqui que eu vou te mostrar outro segredo aqui. Mirabolante muito bom. Ai, meu Deus, tô aqui no... Só no sapatinho, ó. Só no sapatinho. Ai, meu Deus, não deu certo. Bom, aqui eu tenho mais um poste lindo, maravilhoso, com esse gato. É, esse que? Gato é, me dá uma impressão com esse pra... saco, parece que ele tá passando mal, né? Ai, vejinho, não ai, fale não sei, isso. Ficou meio assim, não, nervoso. Aqui é o final da Housemaker, né? É, final não, gente, é a entrada da Housemaker. Final. E aí, Valentina, é o seguinte. Aqui tem essa praça, o menino tá dormindo. Olha a roupinha dele é nova, olha só que bonitinho. Olha esse tênisinho. Não, esse tênis parece aqueles tênisinhos lá daquela loja. É, aí eu não curto muito, não. Tô não, não curto muito, não. É uns estilos mirabolantes, é, não uma sei coisa o quê. Meio... Não, vem, meu Deus, eu não consigo andar. Cadê a faixa de atravessar, gente? Não, a faixa já vai chegar, calma, menina. Ó, aqui eu consigo tirar essas flores daqui? Não. Não, não consigo, mas bem que poderia tirar, né? Pra botar assim no meu cabelinho, no meu cabelo. E eu acho que isso aqui tá protegendo muita árvore. Tipo, é uma altura muito alta, assim, mas tá protegendo. Não, tá protegendo demais. Eu acho que... Tá protegendo o gambá. Desse seu gambá que você tá pisando? Do gambá do meu pé, não. Não, só se for aquele outro gambá. Ó, essa menina tá meio bolada. Tá assim, gente, que isso? Olha só, cara, não tô entendendo. Eu gosto muito desse estilo de botar uma meia de cada cor, de cada modelo. Uma vez eu fiz isso, eu botei um sapato de cada tipo. E aí... Era um chinelo e uma bota. Não, não, eram dois sapatos. Um era de couro, outro era de camurça. Tipo, um de pano e um de plástico. Ah, Era bem, bem diferente. Quando eu cheguei no local, peguei ônibus, cheguei no local que eu vi que tava com pé. Com dois sapatos diferentes. Eu falei assim, meu Deus, eu tenho que voltar. Eu voltei pra cá. Voltou mesmo? Voltei. Que eu voltava. Nossa. Eu ia passar o já dia. Já cheguei lá, gente. Não. Então, que ninguém me viu. Eu cheguei antes de todo mundo. Por uma glória a Deus, não tinha ninguém. Eu tirava o sapato e ficava de meia, gente. Me roubaram. Tô sem sapato hoje. Vou ficar não, de meia. Não, era pior. Ia ter que contar isso pra todo mundo, não. Bom, seguinte, ela tá com um cordãozinho bonitinho, né? Depois a gente tenta pegar esse cordãozinho dela. Vamos roubar. Ó, aqui, deixa eu te falar. Ó, aqui se você clica, não. Se me manda aqui, nada. Não tá disponível. Tá verde não, ainda. Tá verde. Aqui tem esse gatinho aqui, que até então... Tá ai, perdido. Meu Deus, vem até com um alfinete. Ó, cuidado que quer pipi. Ai, não precisar. O que é isso aqui? Tá lendo. Ah, sim, gente. Olha, ela tá pensando. Ai, gente, o que tá rolando? Meu Deus, o que que tá rolando aqui? Que é um gato sushi? Tá acontecendo? Será que aqui lançaram um japonês que você come fez? Com comida de gato? Não. Do nada, você clicou não, alguma coisa foi aqui. Foi nela, eu tirei o
Tirei o... brinco. Ai, gente, o brinco. Bom, aqui é o seguinte. Se você ignorar isso aqui, você vai achar que é só mais uma parada com, né? Mas aqui tem uma dica muito importante. Porque é o seguinte, olha, deixa eu chegar aqui correndo. Ai, meu Deus, vamos correr nesse pé. Vamos pisar no gambá. É, não, que pisar no gambá. Ó, chegando aqui na pracinha, ó, aqui. Se você clica aqui, ó, você vê que tem o gatinho. O gatinho tá aqui. Aquele bonitinho. Ele é muito fofo. Só que pra você tirar ele daqui, aquela parada lá é a dica. Porque ele só come o quê? Comida japonesa. Ah, ele é tipo eu. Ele é igualzinho. Não, infelizmente eu não sou tipo esse gato. Eu gostaria de só comer comida japonesa, mas eu não consigo comer. E pra fazer comida japonesa, a gente tem que vir aqui no mercado. E aqui no mercado, chegando aqui na parte dos peixes... Faltou arroz. Ai, faltou arroz. Então volta aqui, vou pegar o pacote do arroz. Ai, Jesus amado. Ai, isso aqui se mexe, ó. Tem vida, cuidado. Ele se mexe, eles Valentina. Eles estão observando. Claro que se mexe. Isso não é arroz, só farinha. Não, meu filho, isso é arroz. Ah. O arroz. Aí você pega o arroz com uma fatia de salmão, o que que acontece? Você faz um sushizinho. Um sushi. Que é muito bom. Se você pega mais... Ai, meu Deus, aqui é um pacote. Esse é muito bom. Não, imagina se você vai nesse japonês aqui e come só um sushi, é um pacote de arroz. Se você pega... Então, é um big sushi. Nossa, você vai ficar cheio, ó. Esse aqui isso. Com ovo, dá esse aqui, que é muito bonitinho. Sim, é muito bonitinho, mas eu não comeria não, porque tem essas bolinhas ali em cima ali, eu acho que é ova de peixe. Acho que eu não ia curtir muito não. Aqui e esse que é ovo de peixe? Ova é o ovinho do peixe, né? Por que não fala ovo de peixe? Porque a gente fala ova, não é ovo. Mas quando você fala ovo, parece que é meio coisa de frango. Ó, e tem esse daqui. Esses três aqui eu vou levar. Ai. Porque um eu vou querer comer. Eu vou querer comer. Não, olha só. Deixa eu pegar uma sacolinha aqui. Vou pegar aqui. Cadê minha sacolinha, gente? E pior que eu nem trouxe cartão, não trouxe nada. Trouxe bolsa. Mas eu vou pagar isso aqui, gente. Não vai dar, não. Eu vou botar aqui na bolsa aqui. Depois eu falo que eu pago. É só teleportar. É, só cheguei aqui a gente pá, sai, ninguém viu. Depois eu volto lá e pago. Mas não tem problema, não. Na volta a gente paga. É, na volta a gente paga. Aí aqui a gente chega lá. No gatinho. Vamos lá. No Little Cat. Eu só não lembro se a gente dá pra ele comer ou se a gente comer. Só mostra. Não, a gente dá pra ele gatinho, comer. Gatinho, chaninho, titiquinho. Dá no arbusto. Abrir. Você quer comer, bebê? Não, ai! Deus, que grito. Gatinho gordinho, fofinho. Olha só, não gente. Não sei se ele é gordinho. Ele tá mais pra magrinho. Não, ele é gordinho aqui. Olha o bracinho dele, gente. Aqui o peitinho, olha só. Ele tá pensando, será que eu tô gordo mesmo? É buchudo. Eu acho. Ah, é buchudo. É melhor falar que ele é gordinho do que falar que ele é buchudo. Buchudo. Ai, meu Deus, olha só. Você falou, ele até pulou do meu colo. Que bonitinho, gente. Agora eu vou carregar ele pelo quenguinho. Ele tem aqui, ó. É, tô segurando ele. Ai, meu Deus do céu. Mas olha só, aqui é o seguinte. Eu continuo dando aqui parada, né? É o Michael Jackson. O Michael Jackson fazendo moonwalk. Olha só, o lance é o seguinte. Gatinho, por favor, você faz um totozinho pra mim? Cadê o totozinho, gente? Não existe. Não, mas eu não cliquei no gato. Eu cliquei no gato. Aqui, gente, o totozinho. Faz um totozinho? Não é essa. Você tá com vergonha? Essa aqui ficou na língua foi errada. É a última. Não, meu filho, é o totozinho. Aqui, ó. É a última! A última tá dormindo! Não a outra! Arrasta-os uma vez. Arrasta-os uma vez. Pronto! Ah, tá, obrigada. Essa aqui, ó. Ai, meu Deus! Meu Deus! Ai, que bonitinho! Que bonitinho! E esse aqui? Ele acontece. Ai, ai. Ai! Meu! Tadinho! Acho que não conseguiu. Vou tentar de novo. Oi, tá com soninho. Ele tá com soninho. Ah, que bonitinho. Não conseguiu. Bom, eu só sei o seguinte, que eu vou pegar aqui, vou pegar mas isso aqui. Mas é de cachorro. E aí eu vou lá e pá, misturar. Ai, caiu um presente do outro lado da rua, porque gente. Você tá limpando a rua, parabéns. Fez o mínimo. Fez o quê? Tá limpando a rua, né? Ah, tá. A gente no chão, fez o mínimo. Eu só não entendo por que é pro gato. Não é pro gato. É pro cachorro. É porque é pro cachorro, mãe. Você fez errado. Não, eu não fiz. Não, mas é o mesmo aqui. Ó. Não vai sair outro presente. Quer ver? Aqui, desse outro aqui, ó. Vou tirar outro saco aqui. Aí eu vou pegar ele aqui. Ai, meu Deus. O que é isso aqui? É outra animação. Ah, não. Tiquinho. Ele tá na graminha.
Que fofinho. Outro ele morre. Ah, meu Deus, e coisa sozinha. Tijiquinha. E a da graminha. Então vamos lá, né? Que você falou que é a última. É a última. Vamos lá, faz um todo. Eita, mundo velho. Nosso é, sim, teletransporta, né? Ó, não vai cair outro presente. Só caiu. É porque não caiu, por exemplo. É porque... Não caiu? Você não viu caindo? Não, é porque só podia ser um presente. Você foi lá no cachorro. Gente, olha só. Olha, aquele tiozinho veio lavar a cara aqui e largou o negócio ligado. Aí depois acaba a água da praça e tira isso daqui, fica interditada. Deixa eu esconder esse cocôzinho. Vamos lá, preciso de um cachorrinho. Bora no pet shop. Vamos no pet shop. Vamos lá pegar um cachorrinho. Ó, vocês estão aí no seu celular com o Avatar World. Vão e façam primeiro do gato e falem que vocês vão vir do gato ou do cachorro. Ó, aqui tá cheio de ovinho de Páscoa. Sabe esses ovinhos de Páscoa vão ficar aqui? Até quando? Que ovinho de Páscoa? Onde você foi ovinho de Páscoa? Ih, meu Deus, Valentina. Vamos pegar um cachorrinho. Cadê ele? Pode ser. Esse aqui já tá com roupinha. Vamos pegar esse daqui que tá com essa bolinha aqui pedindo pra brincar. Que bonitinho. Vamos lá, deixa eu pegar. Você tá segurando alguma coisa? Não. Vamos lá, Totózinho. Mas vem pra mim. Eu não consegue pegar de primeira. Não. Nada. Não dá. Mas vamos voltar lá. Vamos voltar. Eu acho que eu tô aqui. Mas eu acho que não rola. É o lugar onde você sai, gente. Olha que bagunça. Tá cheio meu de mão. Deus. Jesus Cristo. Onde é que eu tô? É a rua do Limoeiro. Gente, mas tá muita bagunça. Ah, tá aqui, gente. A roupa tá aqui jogada no chão. E o gato sumiu de novo. A gente tem que pegar outro sushi pra entrar aquele gato. Ah, não. O gato tá lá na graminha. Ó, agora aqui eu vou botar a roupinha. Ah, só que bonito. É vestido de Nina? Eu não sei, mas acho que tá meio bagunçadinho, tá, né? Tá meio enrolado. É, mas ele ficou bonitinho, gente. Ah, gente, é presente. Presente não reclama. Não. Você viu que ela que habilitou ali a... Uma animação de graminha? Ah, gente. É uma animação nova. Não, mas peraí. Eu cliquei nele. Ah, que bonitinho, gente. Que tchuinho, lindo. E também tem esse aqui que ele fica meio que tirando graminha. Ih, meu Deus, acho que tem alguma coisa estranha. Não gostou muito. Acho que ele não curtiu. Mas é alguma coisa nova aqui? Não tem nada. Tá ótimo, tá muito bonitinho. Muito lindo. E tem as outras animações. É um golden, né? É um golden? É um golden retriever. Não sei. Eu sei que eu tô pulando assim, muito estranho. Ah, o gatinho aqui, fofo, menina, tá dormindo. Ai, que bonitinho. Bom, aqui a próxima coisa que a gente vai fazer. Cadê você, Valentina? Tô lá. O tiozinho veio pra cá ver o negócio e largou a torneira aberta. Aí depois a água acaba e vão dizer assim: ah, vou desligar. Ó, peraí. Deixa o quê? Vou pegar você aqui, ó. Vou pegar você, que eu vou te mostrar aqui agora as paradas, olha só. Olha, eu não sei, você tem que andar muito devagarzinho pra poder sair correndo assim, bonitinho, né? Então, tiozinho, deixa eu... Ó, você tem que vir chegue aqui. Rapidinho. Ó, aqui. Tô aqui. O que você quer fazer com o tio? Então, tiozinho, você deixou a água ligada, então você vai ser o nosso leve cobaia. Nesse momento, você vai ficar aqui, mas rapidinho, não vai acontecer nada. Só pra gente mostrar aqui pro vídeo, ok? Ah, entendi. Você vai deixar ele parado ali no meio do caminho. Não, mas é pro vídeo. Esperando vir um caminhão. Não, mas vocês vão ver que não vai acontecer nada. Vai acontecer nada. E ele tá esperando... Ai, meu Deus, quase. Nossa, eu sei, já consegui aqui, eu tenho uma... Quase. Bom, aqui a menina parou. O que é legal aqui desse caminhão, bom, tem várias coisas legais aqui. Primeiro que você consegue tirar ela aqui. Vem cá, minha filha, rapidinho. E ela é super estilosa. Não, olha essa roupa aqui. Eu achei essa roupa muito linda. Olha esse chapéu, gente. O brinquinho, tudo é muito lindo. Esse é muito fofo. Ó, depois a gente vem pegar aqui esse sapatinho, esse crocs, essa meia. Vai pegar tudo. Coitada da menina. Será que ela consegue voltar pra cá? Consegue, gente. Consegue. Não, e aqui os picolés. Vem cá, Valentina. Vamos tô lá. Aqui, que a gente tô tem aqui, que... tô aqui. A gente tem que experimentar todos esses picolés. Porque afinal de contas, né, isso aqui tá inaugurando a praça. Você tá inaugurando, normalmente as paradas são todas de graça, né? Ah, é, né? E deliciosas. Eu quero provar o de morango. Eu gosto muito de picolé de morango. Eu quero de melancia. Olha o de morango, tem até sementinha, gente. Eu quero de melancia. Já consigo comer assim? Ai, meu Deus, eu palito tudo. Ó, melancia. Olha que bonitinho de melancia. Vai, melancia. Vai, melancia. Come, Valentina. Vai, melancia. Come a Valentina. Olha, eu quero de uva, que eu acho que de uva é melhor que laranja. Ei, meu Deus.
Voltou. Olha que só que bonito esse picolé. Vai, experimenta esse aqui de... Laranja. Laranja. Ah, é bom, gente. Eu gosto. Ó, toma aqui uma bebidinha. Eu acho coisa de laranja tão, tipo, genérico. Sei lá. Como assim genérico, gente? Aquilo, né? Não, é muito bom. Olha, gente, prefiro de manga. Eu adorei. A melhor fruta do mundo. Eu adorei isso tudo. Valentina, você gostou da nova praça? Ah, eu adorei. Eu também. E dá até pra você desenhar no chão e estragar o desenho das outras crianças. Dá pra você estragar o desenho das outras crianças. Ó, estraguei tudo. Meu Deus do céu, que horror. E aí, criança, que, olha, né, chora. Nas crianças choram até com os cílios esbugalhados. Bom, Valentina, então é isso, né? É isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixem o seu like. Se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo da gente destruindo nenhuma praça. Nenhuma praça acabou de inaugurar, né, Valentina? Exatamente. E foi isso. Um beijo e tchau. Fui!